Opa. Fala, rapaziada do canal Júnior Moto, como é que vocês estão? Bora acompanhar mais um videozão que vai ser bem útil para quem tá com uma bis desse jeito empenada. Olha só o que tá acontecendo com essa bis, ó. O paralama, a gente foi colocar um paralama novo, ó. Paralama novo, ó. Não passa aqui, ó. Engancha. Aqui. O que tá acontecendo aí, Jurandir? Rapaziada, nada mais é do que alguma pancada que essa bis levou de frente e empenou essa parte aqui. Essa parte aqui, como recebe a pancada aqui, ela foi para dentro. E isso fazendo com que o paralama, ó. Olha aqui, ó. Encosta aqui, ó. Já enterrelou aqui, ó. Certo? O que a gente vai fazer, ó? Pega uma corrente de Bros. Bora bem rapidinho aqui, ó. Pra vocês pegarem aqui o macete. Eu vi isso aqui, cara, muito show. E vou fazer aqui pra vocês verem. Fiz isso aqui, ó. Uma corrente é de Bros, que ela é maior. Pega um macaco hidráulico. Cadê aquela tabuzinha aí pra nós colocar aqui embaixo? Tá aqui. Pronto, beleza. Vou colocar aqui uma tabuzinha aqui. E vamos fazer isso aqui, ó. Ah, Jurandir, será que dá certo? Olha só como é que vai dar aqui, ó. Vocês deixam o paralama aqui, ó, encostando aqui. Isso aqui vai ser a base que você vai precisar para saber se ele vai estar puxando ou não. E os parafusos aqui embaixo, ó, você tem que deixar ele já pressionado, ó. Fixado já no local, certo? Fixou ele no local. Então agora você vem aqui, ó. Bora só? Bora lá. Bora ver se dá certo. Pra ainda. Bora lá, fazendo devagarzinho. Então vou estar quebrando. Olha aí, tá indo, ó. Só a tábua que tá quebrando. Olha aí, ó. Já tá livre aqui, ó. Olha só. É, rapaziada, não é que dá certo mesmo. Agora bora só folgar aqui. E bora ver se ele não volta, né? Voltou. Então tem que puxar mais um pouquinho, pessoal. Porque sabe aquela folga? É uma folga maior aqui nessa mesa aqui. Também tem que ver que a empenamento pode estar na mesa também, viu? Tem esse detalhe. Bora puxar de novo aqui. Aí. Mas de qualquer forma ele está empenado sim, pessoal. E muito. Ok? Deixa eu só pegar aqui, peraí. Vamos filmar aqui pra cá. Você se afaste, né? Porque essa corrente pode quebrar e pegar nos seus queixos, meu filho. Já era. Bora ver de novo? Olha aqui, ó. Ah, aqui, ó. Foi mais. Aqui, ó. Já temos um espaçozinho aqui, ó. Pra não pegar, ó. Certo? Olha aí, ó. Aqui, ó. Tá pegando somente desse lado aqui. A gente vai puxar ele mais um pouco. Bora lá de novo. Bora mais uma tentativa aqui, ó. Tem que dar uma puxada legal, viu, pessoal? Porque um chassi desse não é mole não, viu? Ah, Jurandir, mas se quebrar... Pessoal, tem a solda. Mas não quebra não, pessoal. Se fosse pra quebrar, tinha quebrado na pancada. Aqui, ó. Olha aqui o espaço aqui. Olha aí, ó. Já cabe um dedo, né? Agora eu vou soltar aqui a pressão do... Aqui, olha aqui, eu vou soltar. Aí, ó. Agora sim, ó. Ó, livre. Livre estou. Livre estou. Calma aí, Frozen. É Frozen. Prontinho, olha aí. Agora temos espaço, ó. Aqui, ó. Agora o guidão pode passar, ó. Tá dando pra ver direitinho? Prontinho, rapaziada. Simplesmente isso. Apaguei o farol. Rapaziada, resolvido. Kesquinha, o dono dessa moto pediu pra colocar um paralama novo. E aí você, muitas vezes, se você não tiver um macaco hidráulico para fazer isso aqui, o que, é que você vai fazer? Você calça, você coloca... Opa! Tá bom. Rapaziada, os cabos que chegaram aqui, né? Atrapalhando nosso vídeo. Nota de 3 real. Nota de 3 real. A gente apelidou de nota de 3 real, que o bicho é falso. Mostra ele lá, Batista. Mostra. Mostra. Que é isso? Eu tô no melhor lugar de croatar, você fala um negócio. Viu? Batista, agora vem pra cá. Ó. Isso é uma nota. Isso é falso.
cara. E onde é que ele conserta a moto? No outro lugar, viu? Desse jeito. Só vem pra tomar café, chupa rapadura e beber água. Chupa, meu filho, chupa. Pois pronto, pessoal. Esse daqui, ó, outro caso. Se caso você não tiver, brincadeira essa parte, negócio é de verdade, rapaziada. Se você não tiver um macaco hidráulico, uma correntezinha, você só pega uma porcazinha de espelho, né? De espelho, de retrovisor, e você coloca aqui, ó. Filma bem aqui, Batistão. Você coloca aqui, que é pra ele baixar, pra não pegar aqui, tá bom? Pra não pegar aqui. É uma das formas, duas formas que tem de fazer isso aqui. Você pode puxar aqui, eu vi, funciona, bacana, não trinca nada. Ah, a gente empenou, não sei o que lá. Empenou não, pessoal, empenou não. Aqui, pessoal, a gente tenta mostrar a melhor forma pra você desenrolar um bicho desse daqui, tá bom? Até o próximo vídeo. E gostou, ó, não se esquece de se inscrever, deixa aquele joinha pra fortalecer. Inscreva-se você no canal, rapaz. Se você é bonitão igual eu, vem pra cá ser feliz também. E ô, cavalo, tá discordando? Cara, pô, tá com inveja da minha beleza, ó. Rapaziada, até o próximo vídeo. Tchau, viu?